Questão número 4, cálculo estequiométrico, agora envolvendo reagente em excesso. Sempre que você for resolver uma questão de cálculo estequiométrico e for fornecida na questão a quantidade de dois ou mais reagentes, você tem que se perguntar: será que essas massas que estão sendo misturadas, que estão sendo colocadas para reagir, será que elas estão obedecendo a lei das proporções constantes, a lei das proporções fixas, a lei de Proust? Muito provavelmente não. Então, toda questão que ele der a quantidade de dois ou mais reagentes, obrigatoriamente você tem que verificar se existe reagente em excesso. Pois vamos lá, vamos ver uma metodologia espetacular que eu tenho para lhe mostrar. Geralmente não é essa metodologia que se ensina no ensino médio, mas você vai ver como é uma maneira show de bola, principalmente para aqueles alunos que vão resolver questões subjetivas em que tem que ficar muito organizada a resposta para o examinador. Essa maneira de resolver questão de cálculo estequiométrico, que eu vou lhe explicar agora, lógico, serve para qualquer tipo de questão, tanto as objetivas como as subjetivas. Mas se você estiver fazendo uma prova subjetiva, a organização, a didática da sua resposta vai ser espetacular. E isso conta muito na hora da correção. Observe, ele diz assim: 60 gramas, vou anotar, 60 gramas de Fe2SO43, que é o sulfato de ferro 3, sulfato férrico, em uma solução aquosa, veja, é aquoso, está dissolvido na solução, são adicionados, são misturados. Ele não está dizendo que reagiu completamente. Essas palavras adicionar, misturar, já estão te dizendo: olha, eu estou adicionando aleatoriamente, poderá haver excesso. Foram adicionados com 62,4 gramas de BaCl2, que é o cloreto de bário, também em solução aquosa. Aí dá-se a reação com a formação de um precipitado, que é o sulfato de bário. E também um outro composto que vai estar em solução, que é o cloreto de ferro 3, o cloreto férrico. Veja que ele é aquoso. Formou um precipitado, mas o outro produto é solúvel, solúvel em água. Aí ele pergunta duas coisas. Vamos preocupar logo com o item A. Item A: qual a massa do precipitado obtido, X gramas? Qual a massa de sulfato de bário obtido? Então veja bem, pessoal. Para encontrar esse X, você só precisaria de uma dessas duas informações. Para encontrar a massa de sulfato de bário, ou você usa os 60 gramas de Fe2SO43, ou você usa os 62,4 gramas de BaCl2. Agora, tem um detalhe. Se você usar 60 gramas e esse aqui for o reagente em excesso, a tua resposta está errada. Se você usar os 62,4 gramas e esse aqui for o reagente em excesso, a tua resposta vai estar errada. Então, a rigor, se você quisesse chutar, você poderia encontrar esse X ou a partir de um ou a partir do outro. Só que tem um detalhe. A partir de um dos dois, a resposta estará correta, e a partir de um dos dois, a resposta estará errada. Você vai arriscar 50% da tua questão com chance de acertar ou com chance de errar? Com certeza não. Então, sempre que tiver dois ou mais reagentes, obrigatoriamente você tem que verificar se existe reagente em excesso ou não. Existem várias metodologias para resolver uma questão como essa. Eu vou lhe mostrar uma metodologia que eu considero uma das mais belas que há para resolver uma questão de cálculo estequiométrico, onde poderá haver excesso. O que é que nós vamos fazer? Vamos primeiro preencher a linha 1, né? Grama com grama, 1 mol de Fe2SO43 é 400 gramas. As massas atômicas vêm na prova. O ferro é 56, o enxofre é 32, o oxigênio é 16. Grama com grama, veja que são 3 mols, então 3 vezes 208 gramas, que é a massa molar do cloreto de bário. O bário é 137, o cloro é 35,5. E aqui, grama com grama, são 3 vezes 233 gramas. Então, vamos lá. O que é que eu vou fazer? Pessoal, eu vou encontrar o X a partir do sulfato de ferro 3
e a partir do cloreto de bário. Eu vou encontrar esse X duas vezes, a partir de cada um dos dois reagentes. O que é que acontece se não tiver excesso? Se não tiver excesso, eu vou encontrar duas vezes a mesma resposta. Significando que eu poderei encontrar aquele produto com qualquer um dos dois reagentes, se eles tiverem sido colocados em quantidades estequiométricas, obedecendo a lei de Proust, que é a lei das proporções constantes. Se um dos dois tiver em excesso, eu vou encontrar duas respostas diferentes. Uma menor e uma maior. A menor é aquela que eu parti do reagente limitante, que é o reagente que está com a massa correta. E a maior é aquela que eu parti do reagente em excesso, que é aquele reagente que está com a massa errada. Por que esse nome reagente limitante? O nome é muito sugestivo. Reagente limitante significa que vai ser, é ele que vai limitar a quantidade de produto formada. O outro está em excesso. O outro não vai reagir todo, só vai reagir uma parte. O reagente limitante, ele é sempre totalmente consumido na reação. Então vamos lá. Na específica aberta, para responder o meu item A, eu colocaria assim, ó. Considerando o primeiro reagente, que é o Fe2SO43, nós vamos calcular o X. Vamos lá. Me ajuda. Multiplicando em cruz, quanto é que dá aquele X trabalhando com sulfato de ferro 3? Vai ser 60 gramas vezes 3 vezes 233 gramas dividido por 400 gramas. Cancela grama com grama, a resposta continua em grama. Dá para fazer simplificações, a resposta eu tenho aqui. Esse X vai dar 100,35 gramas de precipitado, que é o BaSO4 sólido. Veja bem, você ainda não sabe se essa é a tua resposta. Se esse aqui for o reagente limitante, essa vai ser a nossa resposta. Se ele for o reagente em excesso, essa resposta estará errada. Então, nós temos que agora fazer o cálculo, o mesmo cálculo, considerando o outro reagente. Considerando o BaCl2. Repito, esse método não é muito divulgado no ensino médio, ok? E no ensino superior é o método mais utilizado para ensinar uma questão de cálculo estequiométrico envolvendo reagente em excesso. E é o mais organizado para resolver questões de provas específicas. Esse Y vai ser aquele método de multiplicar em cruz, que é o método mais ensinado no ensino médio. É muito bom quando você está trabalhando com mols, quando você está trabalhando com massas como esse aqui, ó, multiplicar em cruz, e aí o produto que der maior é o excesso, o produto que der menor é o limitante, que vai dar números horrorosos, né? O cara multiplicar isso aqui em cruz vai dar números horrorosos. Quando está trabalhando com mol, é muito bom trabalhar com esse método de multiplicar o produto dos meios pelos extremos, e aí o produto maior é o excesso e o produto menor é lá que está o reagente limitante. Aqui essa nossa maneira é insuperável. Vamos lá, me ajuda aqui a multiplicar em cruz e calcular o mesmo X, né? Estamos calculando o X duas vezes. Vai ser 62,4 vezes 3 vezes 233 gramas dividido por 3 vezes 208 gramas. Cancela grama com grama, mas a resposta ainda vai estar em grama. Eu tenho aqui, vai dar 69,9 gramas de BaSO4 sólido. Então, meu amigo, nós temos aí duas respostas diferentes. Se nós temos duas respostas diferentes, qual é a correta? A que deu maior, ela está errada. Por quê? Porque significa que você partiu de um reagente que está em excesso. Então, o nosso reagente em excesso, eu já sei até quem é, ó. É o sulfato de ferro 3. Não vai reagir 60 gramas completamente, só vai reagir uma parte. Ele é o reagente em excesso. O que der a resposta menor é a correta. É lá que você está trabalhando com o reagente limitante. Então, o reagente limitante nessa questão é o BaCl2. Eu garanto, então, ó, que esse 62,4 reagiu completamente. Então, já posso anotar que esse 62,4 é o reagente limitante e que esse 60
é o reagente em excesso, ok? Então, eu colocaria como resposta para essa minha questão. A massa de BaSO4, BaSO4 produzida ou formada é 69,9 gramas, ok? Tá aí a nossa resposta. A menor resposta é a resposta correta. Se não tivesse excesso, o que era que tinha acontecido com essas nossas respostas? Elas seriam iguais. Nós teríamos obtido a mesma resposta e aí qualquer um dos dois reagentes poderia ser utilizado para encontrar o valor de X. Já sabemos quem é o reagente em excesso. Esse 60 gramas não vai reagir todo, só uma parte. Já os 62,4 gramas vai reagir completamente. E já encontramos a massa do sulfato de bário, que é o precipitado produzido nessa reação. Vamos nos preocupar agora com a pergunta do item B. Pergunta do item B, da questão 4. Qual a massa do resíduo obtido pela evaporação da solução depois de separado o precipitado? Essa pergunta não é tão simples. Primeiro ela tem que ser interpretada. Olha, ele disse que vai filtrar retirando o precipitado. Então, quando ele filtrar, o BaSO4 vai ser retirado da solução. Ok. Esquece, ó, esses 69,9 gramas de BaSO4 que precipitou. Então, beleza. Precipitou, tirou. O que é que ficou na solução? O outro produto formado, que eu não sei quanto é, vou chamar de Y, mas aí eu faço uma pergunta para você. Será que depois que eu tirei o precipitado na solução que sobrou, só tem esse FSL3 presente ou tem mais alguma coisa? Muito bem. Tem mais alguma coisa. O que é que ainda tem nessa solução? É aquilo que sobrou do reagente em excesso. Então, ele está perguntando, na verdade, o que é que sobra depois que ele retira o precipitado. Depois que ele retira o precipitado, nós teremos na solução o FSL3, que é o produto formado, e mais uma parte desses 60 gramas de sulfato férrico que sobrou. Aí, ele diz que isso que sobrou, ele vai colocar para evaporar. E aí, depois que toda a água da solução evaporar, qual é a massa que resta? A massa que resta vai ser o Y, que nós vamos já calcular, mais o que sobrou de Fe2SO4+3. Então, essa pergunta do item B é como se fosse dois itens. Como se fosse um item B. Qual a massa de FSL3 produzida? Nós já sabemos quem é o reagente limitante. Temos que encontrar a partir do reagente limitante. Aí, como se fosse um item C. Qual a massa do reagente em excesso? Reagente em excesso não é quanto reagiu, é quanto sobrou. E, na verdade, ele quer a soma dos dois. Tá bom? Então, vamos em parte. Lembrando que se ele quer a massa, aqui tem que ser preenchido com a massa, vai ser 2 vezes 162,5 gramas. Como eu já sei que aqui é 69,9, eu poderia até encontrar o Y a partir desse produto que já foi encontrado. Mas eu vou trabalhar com o reagente limitante, para ficar mais bonito. Então, o nosso Y vai ser quanto? Trabalhando com o reagente limitante, 62,4 gramas vezes 2 vezes 162,5 gramas dividido, né, por 3 vezes 208 gramas. Cancela grama com grama. A resposta ainda está em grama. A massa de FSL3 produzido, que eu tenho aqui, que é o nosso Y, dá 32,5 gramas de FeCl3 aquoso. Terminou a questão? Não. Nós temos que agora saber quanto sobrou. Preste atenção. Alexandre, esse 60 está errado. Como é que eu faço para encontrar o que reagiu, o valor correto que reagiu? Vamos desprezar esse 60 e vamos chamar de Z, ok? Me ajude a encontrar o Z, que é o valor correto que reage. Esse Z não é o excesso, é quanto reagiu. O excesso nós vamos ter que subtrair, 60 menos a quantidade que reagiu. Então, esquece o 60 e multiplica aqui em cruz, ok?
trabalhando com reagente limitante, descubra qual é a quantidade correta do reagente em excesso que realmente vai reagir. Então, esse Z vai ser quanto, meus amigos? 400 vezes 62,4 dividido por 3 vezes 208. Cancela grama com grama, a resposta ainda está em grama. Esse Z dá 40 gramas de Fe2SO43 que reagiu. Essa é a quantidade que reagiu. Não é o excesso. O excesso é quanto sobrou. Quanto foi que sobrou? Ele colocou 60. Reagiram 40 gramas. 20 gramas de Fe2SO43 sobraram. Aí agora você finalmente tem condições de responder a a pergunta do item B, né? Qual é a pergunta do item B? Qual a massa que, depois que você tirou o precipitado, que sobrou na solução, depois que eu evaporei a água, qual a massa que sobra? Você tem que somar esses dois valores. Ou seja, o que sobrou? 32,5 gramas de FeSl3 e 20 gramas de Fe2SO43. Então, nós teremos, após a evaporação da água, 52,5 gramas de um sólido. Um sólido que, na verdade, é a mistura de dois sais, o FeSl3 e o Fe2SO43. Você diz a massa de cada um e a massa total, que é a soma dos dois, que vai dar 52,5 gramas de FeSl3. Então, tá aí mais uma questão muito interessante de cálculo estequiométrico e agora trabalhando com reagente em excesso. Teremos mais uma, porque para cada caso de cálculo estequiométrico, nós vamos estar resolvendo duas questões. Até a próxima, daqui a pouco.